para poder fazer esses movimentos e, enfim, conseguir seguir adiante aí. Não, essa, eu acho que o senhor pode explicar isso sim, no seu experimento, que é tão objetivo, né? A gente tem uma capacidade de ler as coisas no mundo contemporâneo muito ruim. E a gente lê sempre pelo lado torto. Ah, hoje em dia ninguém se concentra, é muita informação. Isso não é real. Isso não é real. As coisas não são assim. Quando surgiu o mundo virtual, a internet e tal, nós chamávamos de sociedade da informação. Com algum sentido, porque era só informação que a gente tinha ali. E aí uma pessoa solta no mundo de informação fica desfocada, né? Fica assim. Mas não é isso. A sociedade hoje, a gente chama de sociedade do conhecimento e não da informação, por causa das redes sociais. Nas redes sociais você produz conhecimento em tempo real. Eu, por exemplo, sou uma pessoa conhecida na filosofia e eu converso com um menino de 12 anos que quer saber quem é Platão, diretamente numa rede social. Eu sei muito mais do que a professora de filosofia, que ele tem filosofia, o menino de 12 anos, me disse. Mas eu sei muito mais que a professora dele. Ele vai chegar na sala de aula sabendo muito mais que a professora dele sobre aquele tema. E ele tem 12 anos. Então, as redes sociais, elas trouxeram uma outra categoria, que é a produção de conhecimento, usando pessoas que estão uma noite, um está à noite, outro está ao dia, etc. Mas ainda mudou, nem isso é mais. Nós vivemos a sociedade que se chama hoje sociedade da colaboração. É o novo nome que se dá. Quando você tem a Luísa do Canadá fazendo mais sucesso num determinado momento do que um discurso do presidente Obama, quem é a Luísa do Canadá? Eu estou falando mesmo no sentido irônico, né? Então, quem hoje de fato importa, quem vende produto ou quem de fato aparece, quem conecta em torno de si coisas. Então nós estamos muito mais na sociedade da concentração do que da dispersão. Outro fator, se você tem a estrutura piramidal, a concentração existe porque ela é pré-estabelecida. Você olha, você é concentrado vendo TV? Claro, né? Concentrado e dirigido, né? Na internet você não é concentrado previamente pelo outro. Agora que começa a verdadeira concentração. É você que foca a sua concentração. Então, essas análises, elas são muito superficiais e elas resultam de um medo do desconhecido, que é o que o professor terminou dizendo, que é o que nos caracteriza. Eu posso complementar com um pouquinho de dados neurocientíficos, né? Na realidade, é o oposto. Os nossos macacos, certamente, quando eles começavam a trabalhar com o avatar, é como você falou mesmo, e com o braço robótico, eles tinham que se concentrar na tarefa. Como quando a gente começa a andar de bicicleta, né? Que tem pô, rodinha, não é por uma razão estética, é porque o nosso corpo não está acostumado com a distribuição do peso, né? Na bicicleta, e a gente invariavelmente cai no começo. Mas os macacos, eles começam tendo que se concentrar extremamente na tarefa. Mas com o tempo, eles começam a abstrair, eles começam a fazer a coisa quase que automaticamente. Hoje nós sabemos que a nossa capacidade de atenção vem desde do nosso nascimento. E que, na realidade, apesar de nós sermos capazes de fazer o que a gente chama de multitasking, quando a gente começa a fazer várias tarefas ao mesmo tempo, a gente não faz nenhuma delas no mesmo grau de proficiência e acurácia que a gente faria se fizesse uma só delas. Então, a gente consegue dividir a atenção, isso é muito bem demonstrado, mas a gente diminui a nossa capacidade de perfeição, né? Isso não impede que a gente multitask. E como a Viviane falou, que é um fenômeno que eu experimento diariamente, em que outro momento da história da humanidade um neurocientista poderia fundar uma rádio no Twitter chamada Rádio Big Bang, narrar um jogo do Palmeiras do outro lado do planeta em texto e ter 17 mil pessoas que respondem e que ouvem e que quando você não narra o jogo você recebe mensagens, mas cadê a rádio? E as eu já recebi perguntas, né, no Twitter perguntando, mas em que frequência essa rádio é transmitida? E a resposta é muito simples, ela é transmitida em todas as frequências do cosmos, porque verdadeiramente hoje o nosso cérebro ele se transformou não só em intrinsecamente, porque ele funciona num modo que a gente chama distribuído, coletivo. O cérebro é um crowdsourcing de grande dimensão, mas aparentemente, a gente não tem provas definitivas disso, mas isso é uma hipótese muito interessante que várias pessoas já levantaram, que por causa da tecnologia que nós criamos de interação social,
os mecanismos primordiais do cérebro estão se projetando, de funcionamento, se projetando para guiar as nossas relações sociais. Ou seja, a maneira como a gente interage nas redes sociais nada mais é do que uma projeção macroscópica dos mecanismos fisiológicos que o cérebro usa para funcionar dentro da nossa cabeça. Essa é uma hipótese que é muito difícil de provar, mas é muito interessante de se especular e de se estudar, né, essa projeção social da nossa biologia neural. Professor, seria como um cérebro coletivo? É como se fosse, eu chamo de brain net. Eu chamo de uma rede de cérebros. Rede inclusive, de cérebros isso, criando um supracérebro. E por isso que ela é não computável também. Não, piorou mais ainda. Muito porque mais. Se o meu singular não é... Exato. Quando você combina cérebros com um baud rate muito alto, ou seja, você consegue transmitir informação ida e vinda muito rapidamente, como a gente faz hoje nas redes sociais, não há forma de prever o outcome, o resultado final. Então, você solta alguma coisa. Você usou o exemplo da Luísa, né? Isso. Mas isso acontece todos os dias, né? O bandeirinha não dá um impedimento duvidoso no jogo do Corinthians a semana passada, né? Isso vira... Foi coisa, um detalhe. Os santistas podem dizer, mas é exatamente isso que eu ia dizer. Os santistas vão argumentar que foi por milímetros. Os corintianos vão dizer que foram quilômetros. E isso, de repente, vira um assunto que monopoliza milhões de mentes conectadas por esses métodos arcaicos e primitivos que nós temos hoje de nos comunicar. E tem um detalhe interessante que é assim, tem a máxima socrática do conhece-te a ti mesmo. Não é socrática, é do tempo de Apolo, mas que o Sócrates se aproveita. Então, se apropria. Quando ele diz conhece-te a ti mesmo, de lá para cá, segundo Nietzsche, na leitura do Nietzsche, todo o nosso modelo conceitual é interiorizado. É como se a concentrar-se fosse estar para dentro, quando concentrar-se é estar para fora. Então, você é melhor, quanto maior conexões você faz com a exterioridade. O seu cérebro já existe internamente, então, quanto mais conexões você faz, mais caminhos você trilha, mais canaletas você estabelece. Quando o Enem analisa na sua prova, completamente diferente do vestibular, ele não analisa o conhecimento que você adquiriu, ou seja, quanto dentro do seu cérebro tem da hidrografia da China ou dos czares russos. Você analisa, no modelo de análise do Enem, quantas conexões, que entre aspas, né, não é assim no sentido, mas quantas conexões a análise deste aluno é capaz de fazer com a exterioridade. Quando ele analisa a primavera árabe, por exemplo, ele não vai analisar a partir de uma perspectiva, é bom ou é mal? Se isso aí é pensamento do Pires, né, raso como um Pires. Mas se eu analisar a primavera árabe, eu analiso vários aspectos dessa questão, isso me dá uma boa nota. Quanto mais aspectos eu elaboro, melhor é a minha capacidade cognitiva. E isso que a gente tem que aprender atualmente, que é abrir-se para fora e não acreditar que a grandiosidade está na interioridade. Obrigada. Bom dia. Bom dia. Por favor. O microfone está do seu lado. Isso, seu nome, por favor. Bom dia, meu nome é Sérgio Vale Duarte, eu sou curador e fotógrafo. Sua pergunta? Eu gostaria de falar sobre a... Me desculpe, me deu um nervoso aqui agora. Respira. Poxa. Faz parte, é assim. Desculpe. Pode pular para ele, se você preferir. Não, veja bem. Eu chamo de premonição, mas isso é uma palavra melhor do que premonição. A premonição é meio esotérica. Pensar sobre o futuro é uma qualidade que os CEOs têm que ter hoje em dia. O CEO tem um momento que ele tem que decidir, a minha empresa vai por este caminho ou vai por aquele caminho. Ele tem várias informações disponíveis, mas nem sempre todas elas estão no papel, nem no computador, nem na internet. Seria o sexto sentido para algumas pessoas. Como trabalhar o sexto sentido? Eu tenho tentado trabalhar muito o sexto sentido, eu poderia dizer assim, de uma forma brincando, que eu acertei uma quadra na Mega Sena recentemente. Quer dizer, eu tenho um certo crédito aí que eu estou conseguindo antecipar um pouco os acontecimentos. Não é por isso que eu tento isso, mas para poder decidir o que novo ensaio eu vou poder fazer como fotógrafo, para poder fazer alguma coisa relevante em um mundo onde quase tudo já foi fotografado, já foi filmado e tudo mais. Então, existe algum estudo para evoluir essa parte do cérebro que não é a premonição, é a intuição. Essa é a palavra que eu estava procurando, a intuição. Posso começar, professor? Primeiro, quanto ao mundo corporativo, ele tem completa razão. Eu sou consultora de empresas, de grandes empresas, multinacionais, nacionais e tal. E, realmente, a característica principal hoje dos maiores executivos de uma empresa é a criatividade. É isso que é o valor 1.
a ousadia e a criatividade. Obviamente que isso tem que estar acompanhado de uma boa formação acadêmica, quer dizer, né? Óbvio também. Mas é preciso que seja capaz de ler o mundo, é preciso ler o mundo, e isso é criatividade. E antecipar, exatamente. Então, quem tá na, quando eu disse na minha fala que nós estamos condenados a criar, eu estava dizendo isso, quero dizer, se o mundo está dado e pré-estabelecido, você tem 4 ou 5 ditadores que determinam o mundo, e é a televisão e tal, você não faz nada, você obedece e tenta burlar, né? Que é o que a gente adorava, né? Contra a cultura, uma delícia, naquela época, oba! Nossa, era uma delícia!